Olá, meus amigos e minhas amigas. Hoje eu quero mostrar para vocês uma pescaria que eu fiz. Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, já se inscreva para não perder nenhuma novidade. Bora para a pescaria!
Meus amigos, esse foi o nosso resultado de hoje da nossa pesca maravilhosa, que nos rendeu 23 carás e um lambari. Foi maravilhoso pescar neste lugar. Com a ajuda da minha tia, aqui estamos limpando os peixes para preparar aquela bela receita. Nosso peixe aqui já está temperado com sal e fubá. Aqui já estamos fritando ele. E eu vou mostrar para vocês o resultado final agora destes peixes maravilhosos. Se você gostou, deixe o seu like, se inscreva para não perder nenhum vídeo. Tchau, fui!